Eu pensei que fosse coisa para um dia só ficar de mal de mim. Reagi, sou seu amigo e digo como faz você fica séria e nem sinal. Brigou comigo e a solidão servirá de lugar pra nós dois. Se é amor, que tal agir e não radicalizar? Sejamos mais lisos, pega esse meu ombro, rega. Se adormecer, eu sei que o sono passou a perna. Tá clara? Nessa dia. Ei, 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 o que tá vendo? Todo mundo da lua? Como o seu champanhe? Obrigada. Pensando no João Pedroso. Podia ter saído daqui assim, sem dar a menor explicação. Saquei isso hoje quando a gente se cruzou na rua. Mas, Ana Clara, você esteve na casa dele. Se ele estava bêbado, naufragado na própria cama, meu amor, a culpa não é sua. Pois é, mas eu podia ter deixado uma carta, alguma coisa, um bilhete. Eu me sinto na obrigação de ir lá pedir desculpas. Quer dizer que você vai encontrar com o João Pedroso? É. É isso que eu estou pretendendo fazer. Então por que que você não mistura o útil ao agradável? Porque você sabe que esses encontros são muito arriscados. E é triste levar fama sem proveito, meu amor. Bebel, não é nada disso. Eu quero ir lá para me desculpar com o João Pedro. Só isso, você vai me dar uma força? É claro que eu dou. O que que você quer fazer? É o tal do Chico Bagre? É esse mesmo. Me faz favor. Bom, não é das tarefas mais agradáveis do mundo, né? Mas o que que eu não faço pra você? Eu tô dizendo, galera. Essa menina de Cirino tá levando muita lição de catecismo de Padre Monteirinho, viu? Não demora muito, aquilo tá dando mais que chuchu na serra. Cala a boca, Chico. E o pai dela não te corta a língua, hein? Corta nada. Cirino tá sempre cafado pelos cantos. Tenho pra mim que ele tá plantando algum pé de maracutaia, viu? É isso. Com licença. Madame? A senhora não quer sentar, tomar uma brisa? Um refresquinho, um franguinho marítimo? Não, muito obrigada. É que eu fui à peixaria e dei com a cara na porta, entendeu? Eu gostaria de saber onde eu posso encontrar o seu patrão. O meu chefe? É bem, devido ao adiantar da hora, né, madame? É de duas uma. Ou ele tá batendo ponto aqui no Bar do Galego, ou então tá no sacrossanto recesso lá. Quer que eu acompanhe a madame até a porta? Não, muito obrigada. Eu sei o caminho. Amém. Ah, meu São Benedito. Por que é que esse pirão não faz uma peixada com meu bandejinho? Opa.